Vital on Rose. Nos encontramos de novo. Duque, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. E você encontrou sua filha? Não. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos. Não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Procurando por algo em particular? Deixe comigo. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Volte sempre.
Faz tempo que eu não abro o muro. Deixa eu amarrar você. Cortar sua jugular. Porra! Sim, sim! Não vai dar pra me segurar mais. Thank you.
Acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Se espremer o sangue com uma presa ainda viva, o sabor é muito mais doce. Que ferramentas você precisa? Aonde pensa que vai, pequenino?